Ô, gente, ai, sabe que na hora... Ô, Deborô, essa é pra você, ó. Sabe que na hora dos votos de casamento, os noivos prometem fidelidade, não é? É, ué. É verdade. Amor, respeito, diante de qualquer situação. O padre fala isso, ou quem está celebrando o matrimônio ali, diz, olha, na alegria, na tristeza, na riqueza, na pobreza, na saúde, na doença. Então, a Cláudia e o Emerson, um casal lá de Ribeirão Preto, olha só, eles têm cumprido as promessas à risca. É, os dois tiveram câncer ao mesmo tempo e enfrentam uma doença com uma determinação que você vai ver agora, eu diria assim, impressionante. Veja. Dos votos de casamento, os noivos prometem fidelidade, amor e respeito diante de qualquer situação, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença. A Cláudia e o Emerson, um casal lá de Ribeirão Preto, têm cumprido à risca essas promessas. Os dois tiveram câncer ao mesmo tempo. O Emerson descobriu que estava com câncer de testículo e precisou ficar internado. A princípio, né, eu havia feito alguns exames e a médica havia detectado como se eu tivesse tido uma hidrocélis, que é diferente de câncer. Mas foi piorando o tamanho do tumor e aí eu fiz um outro exame. E assim que eu fiz o exame, o médico falou, olha, você não vai nem para sua casa, você vai operar no mesmo dia. Para ele, o próximo passo seria o tratamento com quimioterapia. Mas 2 dias antes da primeira sessão, a Cláudia pegou o resultado da 7ª biópsia de rotina dela. Diferente das outras vezes, o resultado apontou positivo para câncer de mama. Lembro que a Cláudia ficou muda e não quis conversar. E foi uma semana de muita aflição, muita reflexão. E realmente não foi fácil, né? Saber que ela estava ali com o objetivo de me ajudar e agora precisa de ajuda também. O diagnóstico abalou a vida da mulher, que havia se fortalecido e estava pronta para apoiar o tratamento do marido. Eu costumo falar que o chão se abriu assim nos meus pés, né? Porque eu estava me preparando para acompanhá-lo, para dar força para ele, né? Acompanhá-lo na quimioterapia. E aí, naquele momento, quando eu abri o exame e eu vi que eu também estava, eu não sabia como agir. Eu sabia que ele tinha que lutar pela vida dele e eu lutar pela minha. Né? Mas que nenhum e nem outro poderia acompanhar. Nós teríamos que ser fortes o suficiente para fazermos isso sozinhos, né? A partir daí, veio uma sequência de momentos difíceis, inclusive a saída dos filhos de casa. A gente teve esse momento assim de separação física, né? E quando você está doente, eu acho que é natural você querer um mimo, um afago, um carinho. E eu sabia que eles não poderiam me dar naquele momento, né? Que eu teria que ser forte também para isso, para suportar sem o carinho deles, né? Mas foi em meio às dificuldades que a fé do casal falou mais alto e a Cláudia, que existia antes do câncer, deu lugar a uma mulher que aprendeu a confiar no melhor. Eu percebi que a nossa vida está nas mãos de Deus e não tem nada o que você possa fazer em relação a isso. Você tem que simplesmente confiar, e não é confiar na cura, é confiar que Deus tem o melhor para você, que Deus está contigo do seu lado. Quando isso foge do controle, a gente realmente tem que recorrer a alguém, e nós recorremos à nossa fé, a Deus, aquilo que Ele pode fazer. Como eu fiz a primeira quimioterapia primeiro, né, eu percebi, é um tratamento muito pesado, é desgastante, tem seus efeitos colaterais. E aí eu imaginei, falei, nossa, a Cláudia, por ser mais delicada, e eu acho que ela vai ter uns efeitos assim até mais fortes do que o meu, né? Mas eu pude entender, sabe, tudo aquilo que ela começou a passar também,
E é como se nós estivéssemos abraçados, né? Abraçados na dor, nas aflições. O Emerson sempre foi um cara determinado, começando pela forma que conquistou a mulher. Eu encontrei a Cláudia na igreja, eu não a conhecia. Eu me lembro que eu subi com o meu irmão na parte de cima da igreja, que é a galeria, e eu vi uma moça, uma morena, que foi assim, olhar à primeira vista. Foi amor à primeira vista mesmo, com direito à trilha sonora do filme Ghost. Eu tinha recém me formado no inglês, né, na época, e a gente fazia muitas aulas com músicas, e coincidiu que o filme Ghost, ele estava em alta, né, um filme que retrata um amor eterno, né, algo assim muito forte. Uma união que começou assim não dava para ficar mais forte, né? E não é que 27 anos depois ela se fortaleceu ainda mais? Isso tudo nos fortaleceu ainda mais. Como pessoas, como casal mesmo. Porque eu sei que ele sabe o que eu sinto e que eu posso contar com ele num momento de aflição tremenda como foi essa. Num momento de fragilidade como foi esse. Ele estava ali do meu lado. Mesmo doente, ele se fez presente com a postura dele, com o exemplo dele. Eu sou muito grata por tê-lo ao meu lado. O casamento, ele é um aprendizado, né? E também é uma renúncia. Então, quando a gente renuncia o próprio eu, o próprio ego, as próprias vontades, e se doa para outra pessoa, eu acho que mesmo em meio às turbulências, às provações, as batalhas, que não são poucas, a gente consegue superar, porque nós estamos firmados numa base, né? Então a nossa base sempre foi o amor mesmo. O Emerson terminou o tratamento e a Cláudia finaliza o dela em fevereiro. Ela já sabe como quer comemorar. Estou esperando o pedido de casamento formal. Vai ser feito. Não deu tempo, ela me raptou primeiro, fazer o quê? Ah, gente, oi, Cláudia, eu sei que você está vendo o programa. Cláudia, às vezes a vida prega umas peças na gente, né, que parece ser impossível de se levantar novamente, não é assim? Mas sempre é possível recomeçar e se reerguer. Essa história do Emerson e da Cláudia é impressionante. Os dois foram diagnosticados com essa doença quase ao mesmo tempo e precisaram lutar juntos para vencer as batalhas do tratamento. E o mais importante, gente, eles estão conseguindo. Nós aqui do Bem na Hora, todos os nossos telespectadores, nós estamos enviando as melhores energias possíveis para que vocês vençam de uma vez por toda essa guerra e sejam curados. Vai dar tudo certo. Fé em Deus, viu?